Neste vídeo, vamos analisar como se comporta o fluxo do ar dentro da fornalha de uma lareira aberta. De vários modelos utilizados, esta é a que revela o melhor resultado aerodinâmico obtido. É uma imagem completa com todas as linhas de fluxo de ar obtidas por observação direta. Uma coisa imediatamente chama a atenção. Em uma fornalha aerodinamicamente correta, o fluxo de ar e gases de combustão é decididamente um fluxo laminar. Com as camadas de ar mais altas do ar ambiente aderindo ao lado interno da parede frontal da chaminé e os gases de combustão que se elevam verticalmente aderindo firmemente à parede posterior da lareira e da chaminé. A maioria das camadas inferiores de ar que se movem perto do chão começa a subir verticalmente antes de atingir a camada de combustível. O fogo, portanto, arde em um espaço quase morto e completamente indiferente ao fluxo de ar de ventilação vindo do ambiente. A densidade das linhas de fluxo aumenta à medida que a garganta se estreita, indicando a importância aerodinâmica particular da coifa e da conexão com a chaminé. Mais ou menos na altura dos ombros, apenas parte do ar ambiente é sugado para baixo e entra na lareira. O ar restante sobe ao longo da fachada da coifa e cria um vórtice circular contra o teto da sala. Isso indica que, a menos que o ar fresco entre na sala à altura do teto, a troca de ar produzida por uma lareira, por si só, não é ideal. Se em particular o ar externo entra na sala ao nível do chão, por uma entrada de ar baixa, ou por baixo das portas, os pés e pernas terão que exportar uma sensação de frio, enquanto os órgãos respiratórios ficarão em uma zona de ar estagnado, que se move em um círculo na metade superior da sala. Em uma lareira com chaminé muito larga, mesmo que a fornalha seja bem formada, a temperatura e a velocidade dos vapores são muito baixas e o fluxo do ar de ventilação torna-se incerto. Redemoinhos podem formar-se atrás da coifa ao misturar o ar de ventilação com os gases de combustão, e eles tendem a, pelo menos parcialmente, reverter o fluxo e causar nuvens de fumaça para o ambiente. Como nós temos uma diferença grande de temperatura nos gases de combustão entre a parte frontal e a parte dos fundos, isto pode facilmente criar uma separação dos fluxos, uma corrente de ar que sobe apoiando-se no fundo da chaminé, enquanto uma corrente de ar frio desce na parte frontal da chaminé. E da chaminé penetra no ambiente, misturada com fumaça. Por esta razão, é importante o bom dimensionamento da chaminé da lareira para ter uma velocidade adequada dos gases de combustão. Finalmente, o último aspecto a considerar é a inclinação para a frente da parede posterior da lareira. A utilização desse dispositivo particular, bastante difundido, justifica-se pela consciência de que o único calor fornecido por uma lareira aberta é o calor radiante. Ao inclinar o fundo da lareira para frente, num determinado ângulo, interceptam e refletem uma na outra ao meio ambiente as radiações verticais produzidas pelo leito de brasas e pela chama, que de outra forma se perderiam na chaminé. Na verdade, é o que acontece, porém não nos parece que tal prática seja realmente útil nem do ponto de vista térmico, nem do ponto de vista aerodinâmico. Do ponto de vista da eficiência térmica, deve-se considerar que a inclinação para a frente do fundo da chaminé obriga à criação de uma válvula ou de uma garganta particularmente larga, o que torna mais difícil regular o escoamento do ar para a chaminé, acabando por aumentar a quantidade de ar extraída do meio ambiente. Em troca de um aumento mínimo da radiação frontal e local da chaminé, acabamos por favorecer o arrefecimento mais rápido das restantes divisões, aspirando uma maior quantidade de ar frio do exterior. Além disso, do ponto de vista aerodinâmico,
A inclinação do fundo pode ter efeitos catastróficos. A inclinação para a dianteira aproxima perigosamente os fumos da boca do chaminé, fazendo com que os fumos escoem os gases de combustão e o fluxo de ar de ventilação em ângulo desfavorável, o que facilita a formação de vórtices, além de tornar muito mais fácil o retorno dos fumos ao ambiente na presença de outros defeitos aerodinâmicos.